de novo! Cara, isso aqui é meu! Isso aqui, isso aqui foi uma cópia que eu fiz, Jabã! Esse meu não é meu, caralho! Negativo, Malena é rato e turco! Tu vai me devolver isso aqui? Eu vou devolver nada, rapaz, eu, hein? Foi meu! Não, não tem, meu nome é meu, você vai me devolver! Quer saber de uma coisa? A gente vai resolver isso aqui no videogame! Demorou!